Presidente Prudente começou a contar com um novo serviço de prevenção à AIDS essa semana. O município irá distribuir o medicamento PrEP, que é a profilaxia de pré-exposição. Rio Preto já oferece o mesmo remédio. A profilaxia pré-exposição é um medicamento novo no Brasil. Passou a ser utilizado gradualmente pelo SUS no ano passado e chegou a Presidente Prudente. Será distribuído pelo Ambulatório Médico Municipal. Segundo Jefferson, coordenador da unidade, os comprimidos serão destinados a grupos prioritários de profissionais do sexo. Casais em que um dos parceiros é soropositivo e homossexuais. Após o paciente ser elencado para tomar a PrEP, ele vai ser acompanhado pela essa equipe multiprofissional. Então, médico, paciente e a equipe multiprofissional que envolve farmacêutico, psicólogo, assistente social e enfermeiros. Então ele vai vir mês a mês para estar retirando a medicação. E cada mês que ele vier, ele vai ser submetido a um exame específico, que é o exame do HIV. A PrEP, sigla para profilaxia pré-exposição, age para impedir que o vírus causador da AIDS infecte e se espalhe pelo organismo. Segundo o Ministério da Saúde, as doses começam a fazer efeito a partir do sétimo dia, mas será preciso passar por exames para saber se a pessoa. Pode fazer uso do medicamento. Até mesmo por conta das reações, explica o médico infectologista. A PrEP é constituída de um comprimido que envolve dois remédios juntos. Um deles pode ter alteração da função renal. Então esses pacientes que já têm alteração da função renal possivelmente não poderão ser tomados, não poderão ser medicados. E... Quem durante o tratamento tivesse uma das alterações deve ser interrompido o tratamento. Ainda de acordo com o médico, o fármaco serve como barreira para bloquear a ação do vírus HIV, mas para que faça efeito, não pode haver interrupção do tratamento. Antes da pessoa ser exposta ao vírus, tem um prazo aí de em torno de 7 a 21 dias para ela ser exposta ao vírus e Durante a exposição, ela precisa manter o uso contínuo da medicação. E os órgãos de saúde alertam, ainda que a PrEP seja um avanço, o melhor método de prevenção contra a AIDS e outras doenças sexualmente transmissíveis ainda é o preservativo. Aí fica uma preocupação grande que o quê? A pessoa pode baixar a guarda, né, popularmente falando, e aí ela pode estar suscetível a contrair outras ISTs que são infeccionalmente transmissível, né? Infecções sexualmente transmissíveis. Inclusive, na qual podemos citar a sífilis, a gonorreia, que vem aumentando de uma maneira aí muito grande dentro da nossa população. A coordenadora de uma associação de apoio a pessoas com AIDS disse que a novidade é um avanço importante de prevenção. Você disponibilizar a PrEP, ela dá o direito à pessoa não positiva a estar é, é, fazendo a escolha do medicamento como uma estratégia mais de prevenção, como uma segurança a mais a partir das escolhas dela. Lembrando que o preservativo sempre é fundamental em qualquer tipo de relação sexual. Boa a retirada do medicamento deve ser feita no ambulatório médico municipal e é apenas para as pessoas que não têm o vírus e o mas que estão mais expostas à infecção, como o Rubens Nacato falou na reportagem. É necessário, inclusive, fazer um cadastro.